Olá pessoal, tô com uma geladeira Electrolux RFE39, uma geladeirinha frost free. O cliente nos chamou devido aí à falta de gás no equipamento. E esse modelo aqui é muito comum apresentar esse tipo de vazamento. E aqui vai ser feito a substituição da tubulação e fazer todo o procedimento aí para voltar ao funcionamento dela corretamente.